15-16 pelo seu quarto, que vem ali na primeira curva. Aí vem ele, Indaiatuba vem, quebrando tudo, vem andando forte esse piloto, fraca dos dois, foi patinando na lua, o carro para o primeiro, Paulinha pela segunda com a 11, chegou mais um correio, o segundo na terceira também, Indaiatuba, mas vence Indaiatuba nessa bateria. Otávio Pataro leva o nome.